Canyon, vocês sabem que é um estreito, né, entre 2 montanhas, rochas, assim, e tal. É uma atração turística famosa por suas águas límpidas. O crédito foi publicado com e assim, Xin Hua, não sei se é o nome do fotógrafo. Mas o que é interessante dessa foto, ela é belíssima, né, mas toda essa área escura e a luz penetrando por uma fenda, onde passa esse rio, né, esse córrego, e notem que a água é tão transparente que parece que o barco está flutuando, né. Se não tivesse um pouquinho de reflexo na água ali, ia parecer que o barco estava flutuando no nada.